Bem-vindo a mais um vídeo do canal Made Arte, o seu canal de marcenaria. O vídeo de hoje vai estar sensacional, vem comigo. Hoje eu vou te mostrar como fixar rodapés, guarnições, molduras de forma fácil, rápido, eficiente, sem marcas de pregos, parafusos ou pinos. Eu vou te apresentar os dois melhores produtos para fazer esse trabalho, fica perfeito. O fixa tudo e o selante da Kisafix. O fixa tudo e o selante acrílico à base d'água. Grave aí, fixa tudo Kisafix e selante acrílico à base d'água Kisafix. Esses dois produtos aqui são maravilhosos. Você vai fazer um trabalho perfeito, seja para o seu cliente ou para você mesmo. É garantido, garantia total. Observe aqui comigo a versatilidade do fixa-tudo. Ele tem agarro imediato, colocou, ele já fica na posição, não mancha, fixa, suporte de metal, espelho, cuba, pedra, vidro, azulejo, PVC, policarbonato, madeira e muito mais. E para fazer a vedação, o selante acrílico. Este aqui, você pode usar ele em esquadrias de madeira, rodapé, guarnições, concreto, gesso, pedra, alvenaria e também serve para selar aquelas trincas da sua parede que você pinta, pinta e trinca de novo, pinta e trinca de novo, você resolve com o sela-trinca, passa ele, ele não resseca. Ele não trinca, ele é lixável e aceita tinta por cima. Então você faz o trabalho e esquece, está pronto para sempre. Muito bom. Esse aqui é o rodapé de poliestileno branco. Ele vai ter duas áreas aqui para aplicar o fixar tudo e uma embaixo onde vai o piso. E tem também aqui uma canaleta para correr fio. Se for uma superfície muito lisa, você pode dar uma lixada para aumentar a aderência do fixar tudo. Uma pequena lixada. A superfície a ser encolada tem que estar isenta de poeira, graxas, óleos. A aplicação é muito fácil, basta você apertar o gatilho do aplicador até sair um pouco lá na ponta. Saiu? Vamos aplicar. Aplique um filete contínuo. Eu estou usando luva química. Você pode usar também a luva nitrílica ou de borracha. Passando aqui para colar no piso. Agora vamos passar aqui na face. Não tem segredo, é só fazer o filetinho aqui. Você viu que para aplicar não tem segredo, é muito fácil. E para colar na sua parede, no seu piso, o rodapé é mais fácil ainda. Vamos colar? A colagem é muito fácil. Você coloca no local, faça uma pequena pressão. É
importante, na hora que você cortou as esquadrias, fazer uma montagem a seco, ver se está tudo certinho. Aqui é coisa bem simples mesmo, colocou, faça uma pressão para encostar, fazer ela chutar. Faça uma limpeza com um paninho úmido ou uma estopa úmida. Para fazer um acabamento aqui com o selante, você cola duas fitas crepes, uma em cada lado. Para colar e ficar paralelo perfeito, você usa o lápis de carpinteiro, encoste no piso, faça o risco e encoste no rodapé, faça o risco e cole a fita. A mesma coisa que eu fiz aqui, encostei na parede, fiz o risco, encostei no rodapé e fiz o risco. Você faz a colagem. Tanto na horizontal como na vertical. Vou fazer aqui para você ver como que é. E depois vamos fazer bem pertinho para você ver. Apoie o bico aplicador lá na quina. E aplique. Após fazer isso, faça um acabamento com o dedo. Uma passada rápida, ou duas no máximo. Feito isso, imediatamente você já vai tirar a fita crepe. Deixar secar. Vamos fazer embaixo também? Observe como é simples, é só seguir o risco que você já fez anteriormente. Observe mais de perto como funciona, é muito fácil. Após colocar as duas fitas, é só aplicar o selante e dar o acabamento com o dedo. Passe o dedo. Passou o dedo, você observou como foi muito rápido e fácil, é só tirar a fita. Além de ficar um acabamento perfeito, vai ficar selado, não entra água, não entra inseto, fica maravilhoso. Observe que perfeição, neste lado aqui que você está vendo, fizemos a calafetação em 45 graus, observe. E nesse outro lado aqui só colamos.
Qual dos dois acabamentos você faria? Com a calafetação ou assim somente colado? Deixa eu te dar mais uma dica aqui como fixa tudo. Para fazer arremate de móveis planejados, embutidos, cozinhas, armários, fixe o seu arremate com ele, porque você não vai precisar nada de preguinho, depois está passando massa corrida, alguma coisa por cima, às vezes enferruja. Então com o fixa tudo é só ele, já fixa. A grande vantagem é de agarre imediato, você colocou sua guarnição na horizontal, na vertical, vai pôr ali em cima no armário embutido, já vai ficar lá e é garantido. E você pode usar arremates de madeira maciça, MDF, MDP, USB e outros, fica perfeito. Vou fazer uma demonstração aqui para você de um arremate de madeira maciça que vou pôr no rodapé desse nosso balcão aqui. Vem comigo! Esse armário, observe que tem um espaço embaixo com os calços, por causa da caída do piso. Então vou arrematar aqui, é MDF, observe que cola muito bem MDF também. Poderia colar também no concreto, alvenaria, concreto. Agora é só deixar secar que fica perfeito. Não importa qual seja a sua ferramenta de corte, elétrica, manual, caixinha de corte com serrote, o que importa realmente é você usar o selante e o fixa tudo da Kizafix. Essa placa aqui é de MDF, eu vou colar aqui com você essas molduras, pode ser rodapé, guarnição, só para você ver a versatilidade. Vou colar madeira em MDF e pode ser qualquer um desses material no outro. Essa moldura aqui é um cedro rosa envernizado, tem um rebaixo, eu vou colocar esse rebaixo aqui e vou colar no topo cru do MDF. Coloque na posição, como aqui está pendurado, vou colocar a fita crepe só para segurar um pouquinho. Essa aqui é uma cerejeira envelhecida, com verniz, um pouco de verniz embaixo, corante. Vamos colar também. Vou colar essa aqui na face do MDF. Moldura cedro rosa cru, fixa tudo nela também. Essa colagem aqui você poderia estar fazendo no concreto, no gesso, na pedra, na alvenaria, em qualquer substrato que você quisesse colar. Um arremate cru de jequitibá rosa. E essa outra aqui, uma moldura de jequitibá castanho envernizada numa face. Aqui temos um canal e um rebaixo, vou aplicar aqui do lado do canal. É só secar e pronto.
No meu dia a dia, eu uso os adesivos da Kizafix. Conheço todos, trabalho com eles, é garantido, fica perfeito. Porém, agora nós vamos fazer um teste para você ver que realmente vale a pena, fica uma colagem perfeita. Vamos colar esse rodapé de polietileno aqui em dois tijolos de 8 furos para teste pesado. E mais pesado ainda, vamos colar essa guarnição ou moldura aqui de cerejeira em um paralelepípedo e vamos erguer ele que você vai ver como funciona mesmo. Vem comigo. Vamos passar dois filetinhos aqui de fixa tudo, colar aqui no tijolo. Basta você colocar no local, faça uma pressão para assentar, o agarre é imediato, porém a cura total é 3 dias, 72 horas. E aqui, por ser irregular, vamos passar uma quantidade generosa, vamos passar dois filetes aqui. E aqui vamos passar três filetes. Quando a superfície é plana, não precisa tanta cola assim. Feito isso, é só aguardar secar e vamos aos testes. Vai ser bem pesado. Você já imaginou erguer o peso de uma pedra dessa, um paralelepípedo, com essa pequena área colada? Vou te mostrar que vale a pena. Você conhece a nossa playlist Colagem, Dicas e Técnicas, vídeos maravilhosos. Essa linda porta celeiro aqui, fizemos aqui no canal, usando duas colas, sem grampo, sem sargento, sem prensa. Usamos a cola pur e a cola instantânea, sargento químico, muito fácil de fazer. Para instalação dos batentes e das guarnições, nós usamos o fixa tudo e o selante para dar acabamento. E para fixar o batente, nós usamos a espuma expansiva. E o nosso próximo vídeo aqui para a playlist Colagem, Dicas e Técnicas, nós vamos fazer juntos um gabinete para a área úmida, que pode ser para banheiro, cozinha, churrasqueira. E esse vídeo vai estar tão maravilhoso que vale a pena você se inscrever no nosso canal e acionar o sininho de notificações para não perder esse vídeo e os outros também. Você aplica a fita crepe para limitar onde você quer o acabamento com o selante. Agora é só aplicar o selante aqui. A moldura é madeirada e envernizada. A grande vantagem, você pode passar uma tinta, um corante, um verniz, que ela aceita. É só aplicar. Vou colocar mais aqui. Não se esqueça de colocar uma luva para não ficar direto com a pele. No meu caso, que estou usando a luva química. Fez o acabamento, tire as fitas imediatamente para não colar as fitas. Observe como o acabamento ficou perfeito. É assim que fica. Lembrando que a fixação, a colagem eu fiz com o fixa tudo
e o arremate aqui, a calafetação, com o selante acrílico base d'água. O nosso fixa tudo já secou. Vamos fazer um teste bem pesado aqui para você ver que cola mesmo. Observe, vou erguer os tijolos, apenas dois filetinhos de fixa tudo, como você viu. Observe, muito forte mesmo. Mas se você ainda quer um teste mais pesado, vamos a uma pedra, um paralelepípedo. Uma pedra bem pesada, uma pequena área de fixa tudo. Vamos erguer aqui para você ver. Muito forte, resistente. Testado e aprovado, eu garanto. Você viu como é fácil? Produto bom, fácil de aplicar, o resultado final supera as expectativas, fica perfeito. Agora, não saia do nosso canal, aproveite aqui dos lados, sugestão de vídeo e playlist, e aqui para se inscrever no nosso canal. Faça isso! Obrigado por ter vindo até aqui, um forte abraço!